Olá, meus queridos amigos do canal do Cícero e da Madalena. Nós demos uma parada por uns dias devido a uns acertos que nós temos que fazer na nossa vida particular, fora esse mundo agradável do motorhome. Agora eu voltei com a Madalena para a gente fazer esse lado de cá. O outro lado já está pronto. O baú, caixão, que a gente fala, que faz parte da nossa cama, já está pronto. Só falta agora fazer o revestimento, mandar fazer a parte do colchão, que aí é com a Madalena, ela que entende melhor do que eu. E agora eu vou fazer o revestimento desse lado. Porque olha o que acontece. Era esse o revestimento, pessoal. Esse EVA aqui, ó. Mas agora nós vamos fazer o que nós fizemos do outro lado e no teto. Nós vamos utilizar placas de isopor, que é uma placa de isopor que meu cunhado nos presenteou, né? Que são placas que, uma vez colocadas aqui dentro, ó, ela vai junto com o EVA que vai atrás, vai isolar o calor. Tanto que daquele lado lá, daquele lado de lá, onde pega mais o sol, eu fiz um teste que pega um sol forte mesmo. Tá fresco, tá bem gostoso. Se nós estiver viajando e para e abre as portas, vai ficar mais fresco ainda. Então esse isopor aqui é um isopor que nem acha no mercado, por quanto é de umas caixas que vêm medicamentos de outro país aqui para o Brasil, através de navio, em containers. Essas caixas vêm lacradas de lá. E aí tira o medicamento para ser utilizado e sobra as caixas. Então é diferente, ó. É um isopor diferente. Fui muito feliz de ter conseguido essa ajuda do meu cunhado. Então agora eu vou fazer a limpeza, né, de toda essa parte interna, porque está suja. E daí eu vou fechar tudo isso daqui e depois vem a madeira. E aqui vão duas camadas de isopor. Para vocês terem uma ideia, não vai uma só não. Para vocês verem aí, ó, duas camadas de isopor. Certo? Como nós fizemos do outro lado também. São duas camadas de isopor. Ok, gente? Então vamos lá. Madalena, eu deixei um pincel, bem, você vê pra mim onde é que eu deixei ele? Deve estar lá na... um pincel de cabo longo. Você vê pra mim, fazendo um favor? Madalena tá aqui me ajudando, gente. Como sempre, né? Agora com esse pano aqui eu vou tirar o excesso de poeira. Obrigado. Já que eu estou limpando, não custa nada fazer o que é para ser feito, né? Olha só, pessoal. Dá uma olhada. Não vou nem colocar nesse balde aí, porque esse balde tá com água limpa. Bom, agora eu vou pegar um outro balde com água separada dessa daqui, que é de limpeza, essa, pra mim continuar limpando ali embaixo, porque tá cheio de pó. E aqui atrás também, ó. Tanto que o EVA que ele colocou aqui, o dono anterior, quem montou o carro, né, colocou com cola de sapateiro, e a cola de sapateiro não adere muito bem. Então tem que fazer de uma forma que fique bem feito, né? Que é o meu caso, eu gosto de fazer bem feito. Como eu já disse num vídeo anterior, o futuro comprador desse carro vai ver tudo isso, né, que eu estou fazendo aqui com a Madalena. Ah, bem, eu preciso de outro balde com água limpa, porque olha como é que está saindo isso aqui, preto, ó.
Tem que ser um balde grande, nega. Não vai dar nem pra... Será que você consegue outro cano do aspirador que tá guardado lá numa caixa, bem? Um cano só, longo, já tá bom. Aí, pessoal, ó. Tá vendo? E é uma coisa que eu tenho, já também falei em outro vídeo, uma coisa que eu tenho, eu gosto de fazer. Se vai fazer, então vamos fazer bem feito. Não custa nada, não é verdade? Então vamos fazer bem feito que tudo vai bem. Vou continuar arrancando os EVAs e depois preparando as camadas de isopor. Então eu vou continuar o serviço, depois vou mostrando para vocês conforme vai ficando pronto, tá bom? Já que nós estamos fazendo um trabalho bem feito pelo lado de dentro, eu vi umas porcas na parte de dentro. Soltei as porcas para liberar aqui, para não poder limpar aqui também. Eu não posso soltar ali totalmente, porque eu teria que tirar a porta fora. Então, vai ficar só um pedacinho aqui, contra a minha vontade, que eu não vou poder limpar. Você me vê, Madalena? A mangueira, fazendo um favor, velho? Vai ligar para mim com pouca água, viu? Tá bom, acho, né? A galera tá ali no cantinho, ali me olhando, minha ajudante. Ah, Madalena, o rapaz que passou ali quer saber se você não pode fazer uns bordados para ele, viu, bem? É, acho que é Limer Vans, que tem um emblema. Ali dentro. Até aqui eu consigo vir bem. Vir bem, ó, Madalena. Até aqui, ó. Agora daqui pra frente eu não consigo mais, porque a escova não entra lá, sabe? Se der um é bom. Mas já ajuda, né? Certo era a VAP aí, né? Hã? A VAP? É, também, viu? Não é uma ideia, não. O borrachão também estava cheio de terra, mas agora já... Ficou bem, ó, beleza?
Olha lá, pessoal. Não ficou como eu gostaria que ficasse, que pelo meu gosto eu tiraria lá. Mas pelo tempo, eu teria que desmontar a porta. E agora o tempo não está propício para isso. Eu preciso fazer a parte de dentro logo. Mas aqui estava uma sujeira feia. Ficou bem melhor, viu? Aí, ó. Pelo menos a parte mais grossa eu tirei. Pronto, agora é apertar as placas para de lá. Pois é, pessoal, agora colocar as placas para de cá. Dá um golinho pra eu. Tá quase na hora do café já. Já. Gente, mas eu tô passando um aperto, viu? Tô acostumado a tomar café de um fornecedor lá de Minas. E o café acabou. E eu tô passando um aperto que não é fácil, porque esses cafés de mercado pra mim não servem. Tá bem. Então eu tô aqui que... Mas o fornecedor vai enviar pra mim. É que quebrou o torrador dele, sabe? Agora eu vou só chegar aqui igual tava. Não tava apertado pra sair água. Não sei quantos quilos que... torque, mas eu vou aqui na minha mão mesmo. Olha, pessoal, quando eu fui auxiliar de mecânico, eu aprendi uma coisa que nunca vou esquecer. Isso também faz na roda do carro, tá bom? Eu tenho aqui 6 porcas para serem apertadas. Então, se eu começar aqui, eu não posso fazer isso e lá. Então, eu venho aqui, aí volto aqui, vou aqui e vou lá por último. Eu aprendi, tem lógica, né? Tem muita lógica. Porque se eu for apertando assim, ó, e a peça lá atrás der uma baulada, aí eu tô enroscado. Muito bem, gente. Fiz o melhor que pude. Agora passar o pano em alguns lugares aqui, já posso começar a colocar isopor. Certo, então? Então vamos lá.